Fala galera do YouTube, sejam todos aí muito bem-vindos ao canal Johnny Balo Games. Vou jogar um Roblox aqui com a Sari e com o Johninho. Esse ali é o Johninho. Esse ali é a Sara. E aí, o que vocês vão... Tá, o que vocês vão fazer no jogo? Tem que fazer alguma coisa no jogo, né? Eu vou levar seu cobertor. Você vai ter que... Ó, você vai pegar qualquer sorvete que ficar lá em cima, tá? Tá levando a sorveteria? É. Ó, oh, legal, hein? Você, ah, dá pra pegar mesmo. Vamos ver. Nossa, o tamanho da bola de sorvete. Vamos comer um sorvetinho. Que isso? É tanto sorvete aqui que não acaba. Ó. Ó, dá pra escolher os sabores também. Não. Ah, dá pra até trabalhar aqui de... Dá até pra pegar a roupa, né, do sorvete, né? Pra trabalhar aqui. Não, mas eu vou trabalhar aqui não, hein. Tá, é só mais esse sorvete. Eu quero sorvete mais não, hein? Entrar no carrinho? Ah, tá. Então vamos. Sorvete eu não quero mais não, hein? Não, vou comer só esse. Eu vou no médico de novo, sabe? Já foi aquele dia, né? Não, mas sorvete não acaba. Que isso? Vamos ver o... Vamos nos outros lugares, Sara. Não, vamos nos outros lugares. Depois nós vem aqui no hospital. Ah, lá, não quer sair. Ah, saiu. Ah, nem vi na hora que pegou a cadeira. Essa é a vez que eu vou ir no hospital, hein. Onde que vai? Ah, doutor Johnny. Tem que sair da cadeira, né? É só pular que deita? Ah, deitou. Vixe, tirou um raio-x. Vai, tirou. Não é mesmo? Olha lá, a perna tá quebrada, velho. Ué. E eu, hein? E agora? Ó, oh, o braço também tá quebrado. Nossa, tô todo fraturado. Ele vai ter que usar um gesso e um... Que mais? Uma cadeira de rodas. Eu tô todo fraturado desse jeito, hein? Deixa eu abrir a cabeça. Deixa eu ver aí. Nossa. Quebrei a cabeça também. Eu não sei onde é que é a sala 3, não. Pra trás, aqui. Achei o corredor. E agora? Deitei. Nessa sala aqui acontece o quê? Essa aqui é pra ver os batimentos cardíacos. Ih, morreu. E agora? Agora eu vou embora. Vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá. Peraí, eu tô amassado. Você não fez
Ah, tá, dá a volta, né, no hospital, né? Essa sala aqui é de quê? Ah, igual aquela lá. Voltei aqui no começo. O gerente? Ah, depois eu pego. Vambora. Isso aí. Não sei. Vamos conhecer os negócios. O que que tem no playground? Vamos ver como que é a pizzaria. Sentar aqui, ó. Olha. Tem uma pizza aqui já, ó. Já tá até comendo aqui já, ó. Ah, já tá acabando já. Comi tudo aí, de graça. Não, tá cheio de pizza. Todas as mesas tem pizza. De graça ainda. Ih. Vou comer só mais essa pizza aqui, senão eu vou ficar gordo, hein. Aí, já comi tudo. E eu vou ficar pequeno. E agora? Sorvete, hospital. Meio City Rest. E o que que tem aqui nessa casa aqui, ó? Corrida? Vamos lá. Vamos lá apostar corrida. Já melhorou. Já melhorou sim. Vamos lá. Cadê o Johninho para lá bater corrida? Vamos lá, gente. Todo mundo correr. Mas tem que ganhar dinheiro para construir a casa. Tem que fazer as coisas para ganhar mais dinheiro, para comprar os negócios para casa. Se ganhar muito dinheiro, dá para comprar até outra casa. Dá para comprar um castelo. Você não quer ter um castelo? Então tem que fazer as coisas, né? Mas você tem que fazer aí, Sara. Aqui, eu tô aqui, ó. Vou lá, deixa eu. Vou ver como é que é essa corrida aqui. Vou ver como que é essa corrida aqui, pera aí. Maple City Lobby. Vamos escolher aqui o carro. Quick Race. Vou correr sozinho, hein? Ninguém vai vir? Ah, tá. É com os outros jogadores. Vamos esperar entrar todo mundo aqui então. Vamos participar de uma corrida. Ó, vai começar a corrida. A corrida aqui é só correr normal, gente. Ah, meu carro não carregou. Ih, bati num negócio que nem sei o que que é. Ah, agora carregou. Ah, tem uns cones. Ah, era pra jogar banana nos caras. Como que joga banana? Ah, é verdade, eu que não reparei ele. Ah, me acertaram de novo. Que isso? Não é difícil correr aqui, hein? Mais difícil que o Mario Kart. Aqui, eu mando um vídeo, hein? Um dia, na terceira volta, eu acho que eu ia ficar em último lugar. Usei um. Ah, nuvem foi lá, eu ganhei. Ah, lá, ele pousou a nuvem. Essa mulher é uma gigante. Sumiu na minha frente. Ah, mas tá todo mundo usando nuvem? Aí não, hein? Ah, aí fica fácil. O azul, ele é grande. Que isso? Ah, explosivo. Não é difícil controlar, velho? Ó, tô em quarto, hein? A banana. Joguei, mas errou. Ah, pegou, mas eu peguei.
Ah, flor da foguete, mané. Corre. É difícil controlar aqui, você é doido. Nossa, já tá quase pegando o gigante, gigante. Ah, nossa, velho, a curva aqui. Tem que pegar a nuvem. Mas na qual lá? Quando vai virar, agarra. Tem que pegar a nuvem. E ela tipo dá um. Ah, o cara bateu em mim. Olha lá, tá agarrando. Vai. Ah, velho, acabou a gasolina. Ah, no finalzinho o jogo, o negócio parou. Não, mas difícil correr essa corrida aqui, hein. Ah, peguei a nuvem. Ah, velho. Ah lá, vai me acertar. Alguém me mirou. Ah, que isso. Aí pega banana ainda. Ó, tô em segundo. Vou ganhar. Ah, é, o cara tá querendo me passar. Não, não acredito. Tchau, essa banana. Vai, velho. Vou ganhar isso. Ah, vou ter em segundo. Vai, usa o foguete. Ó, o cara tá correndo pra trás. Tá indo pro lado errado aí, doidão. Cadê alguma coisa? Ah, banana não. Ah, fiquei em segundo. Segundo também ganha. Primeira vez que eu corri. Ganhei assim, olha lá, ó. Ganhei 100. 100, 100, 100 MEP, que é o dinheiro do jogo. Primeiro ganha 150. É, todo mundo ganha. Ó, ganhei. É, você ficou em primeiro? Então, se terminar, ganha. Ah, dá pra mudar o carro, né? Ah lá, dá pra mudar o carro. Não, vou falando. Ó. Fiquei em primeiro lugar. Vou sair. Você vai correr também? Então entra aí pra ver se nós entramos junto. Play. Play with friends. Vamos ver se dá. Você entrou no negócio de corrida? Ainda não. Tem que entrar lá, ué. Por que toda hora tem que ter isso mesmo? Podia ser só quando aqui, tá? É, onde é que é o negócio de hospital? Boa! Pera aí. Vamos ver se vai dar agora. Vamos ver se tem como correr com amigos. Você abriu? Eu? Você? Ah, vamos tentar correr todo mundo junto. Que? É, pera aí. Que eu vou entrar aí também. O que que é isso? Ah, tem que banana, tem que banana. Pera, vai, pera. Que qual sai correr? Você vai correr na Toy Box, Pirâmides ou Melody? Pirâmides, então vai, aperta. Vamos ver se nós vamos entrar junto. Não, não vou entrar eu. Calma, deixa eu ver. Você, não é. Ah, não deu não. Deu sim. Ah, deu não. Ah, então não tem problema não. Vai nessa aí que eu vou nessa aqui. Vamos tentar ganhar. Vamos ver quem ganha. Aqui não aceitou, não. Esse aí demora a carregar mesmo. Vou tentar ganhar essa aqui também, hein? Pode. Ah, bati no cacto, velho. Olha lá.
Não, mas aqui é vacação, ó. A rua pequenininha, o cacto no meio do caminho. Essa que era pirâmide é difícil. Ah, velho, que isso. Ó, bati no cara e pulei. Nossa, essa aqui eu vou ficar em último. Tá difícil controlar. Ah, lá. Não, mas tem banana em todo lugar. Olha, foi em primeiro lugar. Aí, peguei a nuvem. Ih, vou parar lá na frentona. Ó, pra você ver, a nuvem bateu. É no... Nesse de corrida não tem como virar a tela, não. Ó, oh, tô em terceiro já, hein. Ah lá, batendo no cacto de novo. Ah, velho, quando bate nesse cacto, para tudo. Nossa, Deus, solta a banana no meio do caminho, velho. Ah, passei longe do cacto agora. Ó, Janine, isso aqui é difícil, hein. Devia ter ido naquela lá que é mais fácil ganhar. Peguei a nuvem de novo, ó. Não, mas você passa longe do cacto e pega no cacto ainda. Tinha que ter ido naquela corrida lá, que aquela lá é mais fácil ganhar. Isso aqui é muito difícil. Nu, pulei pra primeiro. Ah, velho. Mas qualquer coisinha que encosta, o carro para. Muito difícil. Ah lá, não vira. Solta. Esse aqui é difícil demais, hein. Ah, velho, como que bateu no cacto ali? Vira, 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 vira. Ah, velho, não peguei o negócio. Que isso, velho. Ah, vou perder. Ah, meu jogo se conectou. Que bacalhação. Tem que sair de novo. Tem que sair e entrar, né? Ah, o jogo se conectou, velho. Vamos voltar lá. Vou voltar lá na Sara agora. O que você tá fazendo, Sara? Tem que fazer as coisas pra ganhar dinheiro, Sara, pra construir a casa. Se você não fizer as coisas, você não vai ganhar dinheiro pra você construir um castelo. Tem um negócio de... Acho que tem um negócio de pescaria também. Tô na casa da Sara. Ó, a casa da Sara tá cheia de comida, hein. Cheguei na hora boa. Já comi, já. Casa da Sara, menina. Ah, vou beber. Tá. Essa corrida aí é difícil. Casa da Sara é bonitinha, hein? Tô em primeiro. Vou lá na minha casa, hein? Onde é que é minha casa aqui? Minha casa, ó. Minha casa tá toda azul, ó. Pintei ela toda de azul. Podia ter mais casa pra comprar, né? Como será que, que passa a aparecer mais casa? Joguinho que apareceu ali. Um
Gifu. Vou ver qual que é esse jogo. Terceiro ganha 50. Não é festa, não. É um jogo que tem aqui. Vou ver como que é. Vou ver como que é o joguinho aqui. Foi tudo culpa dela. Dela. Ah, tem que passar com 3 estrelas, hein? E esse jogo aqui? Quem já jogou? Tem que pegar 6 estrelas. Já olha, tem... peguei 2. Quantos os caras pegou? Ah, não pode passar se não pegar as estrelas não. Você que tem que pegar as estrelas e... Mas cadê essa? Passar, ganha 50 moedas. Não tá com tanto dinheiro. Esse joguinho aqui ganha 50 moedas, gente. A casa é toda azul. Tá, pera aí que eu vou sair aqui e vou ir na minha casa pra te mostrar. É, tu é roxo? Não, tudo azul. Ó, peguei uma estrela. É escuro, claro. Ah, peguei a outra estrela. Não cai, não cai, não cai, não cai, não cai. Cadê a outra estrela? Não, eu tô no jogo. Eu tô nesse jogo aqui. Cadê a outra estrela? Ah, dá pra aparecer lá, ó. Desce aqui, hein? Achei que já era o final, né? Não. Vamos ver onde é que tá a outra estrela. É isso. Ah, ela aqui, ó. Não, nela não. Ué? Tem como virar a câmera pra ver onde é que tá? Ah, ela aqui, ó. Ah, peguei. Agora sim. Passei com as 3 estrelas. Ah, tem o tempo também, né? Tem que passar com as 6 estrelas, tem que passar rápido. Ó, quanto de dinheiro que eu ganhei? 150, menino. Ih, sei lá, depois eu vou comprar minha casa, vai ficar a casa bonitona. Ah, eu quero que você compre, eu não vai ter que esperar eu. Como que sai aqui esse jogo? Vou retornar lá pro Map City. Eu não sei, tem, eu acho que não tem como dar dinheiro não, Johnny. Vocês não jogam os negócios? Vocês entram no jogo e querem ficar só fazendo sem à toa? Tem que fazer as coisas. A minha casa aqui é toda azul. Tem uma casa roxa do lado da minha. De quem que é essa casa roxa aqui? Copiou minha casa, hein? Ei, cara, copião. Copiou não, casa toda azul. Olha o dia que eu tenho, ó. 1080. Ah, tem uma casa, tem a minha casa é azul claro, Johnny. Tem uma casa, a minha casa azul, tem uma casa que é roxa. E tem uma casa toda azul em frente à minha casa. A minha tá com tudo. Vamos ver qual rua que eu tô aqui. Eu acho que não é a casa de vocês, não. Eu não sei onde é que é a sua casa. Como é que eu vou ir lá? Sei não, tem... Tem tanta rua aqui que é difícil saber. Deixa eu ver. Ah, que é a casa do Johninho, essa aqui, ó. Essa aqui é a casa do Johninho. Casa do Johninho, vamos ver. Tá diferente o que, Sara? Então você deve ter saído do negócio. Acho que o senhor saiu e entrou em outro lugar. Ah, é verdade. Ah, tá. É por isso que eu não tô fazendo mais coisa. Entendi. Bom, galera do YouTube, terminando esse vídeo aqui. Se você curtiu esse vídeo, deixe seu like. Se você não for inscrito no canal, faça sua inscrição aí, beleza? Para acompanhar os próximos vídeos aqui de Roblox no canal, beleza?
Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu! Enrola, enrola.